Meus amigos, então estão vocês dois aqui na vila, cara? Que é isso? É, Mas eu tô fi. diferente, né, mano? Não, Que ô coisa. Crinzo, o que que aconteceu, cara? Você tá um pouco maior do que eu. O quê? Eita! Eita, você Calma tá aí, calma aí. estiloso, hein? E aí, Eu sou o maior Crinzo? amigo. É diferente, Você né, mano? tá estiloso, hein, Crinzo? Obrigado, obrigado. Olha aqui, ó. Vou ficar mais estiloso assim, ó. Se liga. Não, ô Oh. louco. Oi, estilo, meu amigo. Não, não. Agora, uma coisa que tá me chamando muita atenção é você, veneno. E aí, veneno? Ô, rapaz, Esse brother aí, esse Scarlatti. Rinnegan aqui, viu? Ó. Deixa eu ver. Ô, louco. Calma aí, calma aí. Ah. Mano, olha ali, tem. Oxi. Quê? Galera, mano, eu acho que aqui fora tem um Tonnery, tá ligado? Se eu matar um Tonnery, eu consigo tá fazendo o meu Tenshinhan. Já demorei demais pra tá fazendo o meu Tenshinhan. Na real, Ah, acho que não tem Tonnery, não. eu Crazy, acho você que tem, me velho. deu Nossa, eu golpe, vim né, muito mano? pra cá, Quê? Crazy, ó. Você me deu golpe, né, Crazy? Eu te dei golpe? No manto lá, mano. Eu tive que fazer o meu manto da Ah, Katia. você não foi pegar? Eu já tava com tudo feito pra fazer. Cheguei, Crazy. Eu acho que tem pra cá, Tonério, ó. Tem? Deixa eu ver, deixa eu ver. Agora Eu ninguém tô em tem. busca do Tonnery. Ah, achei um, achei um. Nossa, Nice! achei. Achei um Tonnery aqui, mano. Eu quero Caraca, testar o nível da minha força com, sei lá, um bicho nossa, forte. o Tonnery quebrou minha armadura num tapa, velho. Meu Deus. Nossa, mas agora que eu matei ele, galera, eu acho que eu já tenho XP, né, mano? Se não. Ah, rapaziada, tô de Tenshinhan, hein? Mano, Nice! eu mato um ninja de areia em um tapa, velho. É o Eu quê? também. Eu mato em um tapa com o meu. Eu, sinceramente, eu pensei que ia ser mais forte. Eu pensei que ia ser mais forte. Você achou que você ia Sabe? ser mais. Cara, como eu sou Hyuga, Hyuga é um clã que não é tão explorado aqui. Provavelmente, Kriz, eu vou ter que estar dominando a Kurama também pra estar ficando mais forte, sabe? Porque essa é a fase final aqui dos Hyuga nessa addon. Eu vou rushar agora que eu terminei. O certo era pra rushar no meu Suzano, sabe? Mas eu fico com muita vontade de fazer o Kurama pra ser o primeiro, né, mano? E é muito bonito. Ah, Mas eu vou sim. rushar agora no meu olho, mano. Do meu. Sabe? Ah, e sabe o que eu Negão. consigo tá pegando também? Tio. É um Rinnegan normal. Então, eu consigo. Dependendo de qual você. É, então, eu consigo pegar o do Sasuke, porque o meu é do Sasuke, sabe? Não, o meu tem que ser só o normal, porque eu sou Hyuga. Então, o meu único que o meu chakra aguenta é o normal. Ah, Não, tá. só o Rinneganzinho, sabe? Ô, Crimson. O quê? Eu Ué? perdi meu jutsu sexy. Calma aí, ô Crazy. Putz. Que é esse cara aqui? É o quê? Oxi. Caramba, mano, essa vila aqui que vocês construíram tá realmente pesada, viu? Eu É, colei aqui mas. dentro, eu caí do servidor na hora. Caraca, Quem é você, mano? muito Primeiramente, obrigado, calma aí. velho. Quem é Mas quem é você? você? Eu É você, né? Primeiramente. tipo. Não, calma aí, gente, calma. Eu tô de boa, só tava explorando ali o mundo. Como é que tá as coisas aqui? Tá tranquilão? Tá Tá tranquilo, tá tranquilão, normal. mano. Tá. Isso aqui era era pra ser o mais. quê? Uma É fogueira. farm? É, Não. isso aqui é plantação. Liga pra esse cara falando. Mas plantação de quê? De vento? É, porque o cara que é responsável por fazer, ele não fez, né, mano? Então. Vulgo Cara, Drunk. olha, Você conhece? assim, eu não tô muito chegado nessa parada de comunidade, de participar de vila. Eu tô meio que na minha aventura sozinho, tá ligado? Achei o Certo. servidor, entrei e quis viver minha aventura. Mas eu tenho lá no meu baú guardado algumas sementes, algumas coisas. Acho que eu posso Ah, você doar pra quer ajudar? vocês. Cara, tem alguma aventura melhor do que você construir o Homem-Aranha no meio da vila? É, eu achei meio aleatório, mas eu Eu achei da também, hora, mano. mano. Isso aqui Ah, parece de bem boa. mais o Deadpool, Olha, pra ser falando nele. sério. Ah, Então, mentira. assim, é amigo de vocês? É esse cara que não fez Ah, não, nada, vocês estão velho. jogando com o Drunk, velho. Foi ele Mas que você não fez a conhece? plantação. Calma aí. Ah, Você não. conhece o Drunk? Hidro? Ah, claro que eu Crazy, conheço, você velho. conhece? Vocês estão. Oxi. Hidro? Ah, agora mesmo que eu não fico nessa vila, esse maluco é um Nossa. inútil. Oxi, não, calma aí, Como calma aí, assim, mano. cara? Godrang, quem é esse cara aí? Explica pra Mano, esse gente. cara aí. Esse aqui, mano, só quem vai lembrar é só o Inê. Vocês não conhecem, não, tá ligado? Como assim? Mas eles conhecem o Inê? Sim, o Sim. É Inê tá óbvio, né? construindo essa vila aqui com eles, com a gente, no caso. Não, Entre não, não, não. aspas. Não, peraí. Ué, Peraí. não, por Tipo quê? assim, o Inê participa dessa vila aqui? Sim, ele tá vindo, Sim. né? Discord. Entendi. Cara, o Sim. Inê é um Aliás, velho amigo meu, mano. Mas. É. falando dele, né? Vocês só podem me responder umas paradinhas. Ele tá forte, assim? Muito, É Inê, vem muito, ele é o cá. cara mais Tipo assim, Muito. Ele mais é o mais forte que forte. vocês todos. É, mais forte Juntos. que eu. Sim. Se você E quer uma ele ideia, já. Hidro, se Oi. liga, eu acho que ele tá com uns três renegando, tá ligado? Só Ele pra tá você. com E não, todos tipo, os nós tá sofrendo com um renegando. aqui. E ele É. já comentou alguma coisa sobre alguém ter que ser Hokage ou algo assim? Sim. Então, Sim. sim, a gente vai fazer uma Sim. batalha pra ver quem vai ser. Mas, tipo, eu tô Ah, bem dane-se pra isso. então vocês estão fazendo Mas. uma batalha, entendi.
É, o nome dessa batalha, por um acaso, é tipo, guerra? Sim. Tipo isso, mano. Não, é porque eu já passei por muita coisa com o Inê, cara. Tô um pouco preocupado com vocês, pra ser sincero. Mas as coisas foram boas? Então. Nós tivemos momentos bons, nós tivemos muitos momentos ruins. O Inê é um cara difícil. Eu diria que ele tem sede por poder e sempre procura pessoas novas pra controlar. Controlar? Por assim dizer. Controlar? Não, tô querendo atacar ele, não tô querendo falar de uma forma ruim, mas o Inê, ele precisa de pessoas pra estarem abaixo dele, se é que vocês me entendem. E se alguém começar a ficar no mesmo nível que ele? É. Cara, pelo que você falou, ele já tá muito forte, então isso é preocupante, cara. Eu acho difícil ter alguém no mesmo nível que ele. É verdade. Cara, mas se vocês querem realmente saber, por todo o histórico que eu tenho dele, quando alguém chega no nível dele, ele passa por cima. Como assim passa por cima? Passa por cima? Se alguém pode bater de frente ou ameaça a liderança dele, ele simplesmente tira a pessoa do caminho. Nossa. Ele tirou você do caminho por alguma casa? É, cara, a gente era assim, por assim dizer, tipo assim, quase irmãos, cara. Eu lembro. E, em termos de força, eu nunca fui uma grande ameaça pra ele. Mas a gente sempre teve uma diferença muito ideológica, saca? Vem pra cá, eu quero falar uma coisa com você, Hidro, rapidão. Comigo? E tipo, o que, que você quer? Tá bom, você tá falando que ele é ruim, mas qual que é o seu objetivo? Como assim, objetivo? Ué, você chegou, bem-vindo. Aí você vai querer juntar com nós? Não, não. Vai colar com nós? Como é que é? Não, quero juntar com ninguém não, velho. Ó, falar real pra você. Fiquei um tempão sem jogar... Porque eu tava cansado de toda aquela guerra, todo aquele confronto, o ódio. Eu tentei trazer a paz da última vez. É porque vocês não estão muito ligados, mas o Drunk viveu comigo muita coisa, ele viu muita coisa acontecer. E eu cansei daquilo tudo, saca? Então eu, tipo, até parei de jogar junto com os amigos e eu encontrei esse servidor e entrei pra jogar. Eu só não esperava que você ia estar aqui, saca? Já tava querendo fazer amizade com a galera nova e tal. Eu fui o único que sobrei, mano. Tá, mas o que o Inê tá fazendo aqui? É, isso que eu queria saber. Então. É, então, aconteceu o Inê. Quando você separou. Ô, Trunk, por que você tá passando pano? Passando pano como assim, cara? Você sabe muito bem que não foi todo mundo que se separou por vontade própria, né? Alguém tirou eles do caminho. Quem é esse alguém? É, o Kratos foi usado, o Tutu foi massacrado, o Danet foi destruído. Caraca. A Julia nem clicou. Eu tô começando a ficar com medo. Então, calma aí. Essas pessoas foram destruídas por alguma causa pelo Inê? É, tem gente que chama ele até de Inê Black. É o quê? Inê Black? Mas nesse nível? Pois é, pra vocês terem noção, cara. Eu nunca imaginei que o Inê seria assim, cara. Ah, velho. Opa! Se liga só, rapaziada! Oh, Hidro! Ai, Inê! Quanto tempo, cara! Ó, oh, tu tá com o Suzano, tu tá com o Renegado. Eu tenho uma surpresa pra você, tu que gosta de surpresa, olha só, cola aqui. Não gosto muito das surpresas que você me arranja. Cola aqui. O que, que você tem pra mim, mano? Ah, mas isso parabéns. É pra mim? Você Cadê? Tem a Kurama. Cadê? Ué. Acabei de selar no seu corpo a Kurama. É isso? É, tava com uma sobrando, decidi selar em alguém. Vi você aqui, vi que você tava entrando e saindo no servidor. Olha, Cris, você conseguiu o mesmo modo que o meu? Consegui, mano. Que foda. Muito esforço, mas consegui. E quem então, são seus novos amiguinhos, né? Então vou ficar utilizando meu Rinnegan Supremo. Aí é apelação. Aí, pronto. Caracas, o Hidro com o manto preto, o cabelo do Kakashi... Vocês tudo e vem cá, como que tá os bagulho aqui? Vocês fizeram mais alguma coisa na vila? Mano, o Hokage tá. Subiu mais uma torre. É. Eu evoluí bastante também, tu, Hidro. Curtiu a vila? Da hora, né? Dessa vez não tem nenhum problema, ninguém tem inimizade, tá todo mundo construindo junto, cada um tem sua tarefa. Foi os seus menininhos que construíram, né? Geral tá ficando forte. É, eu também ajudei. Geral tá ficando forte, eu dei até um Rinnegan pro Drunk. Ah, mas você distribuiu as tarefas, não foi?
Cara, não, a gente discutiu isso numa batalha e também, tipo, todo mundo concordou. Discutiu em uma batalha? É, o Crimson queria ter a mesma tarefa que eu. O Crimson, não, o Crazy queria ter a mesma tarefa que eu. A gente tirou uma batalha, ele perdeu a batalha e eu fui fazer minha tarefa. O eu restante, adoro todo o jeito mundo que vocês resolvem as coisas, cara. Ah, cara, é o tratado do ninja mais forte, né? É, faz sentido, né? Não quando sempre o ninja mais forte é o mesmo. Bom, mas é isso aí então. Espero que você tenha gostado da vila. Eu... É, daorinha. Eu vou atrás do... Quanto cine... Eu tenho que ir atrás do Renegando Crazy agora, mano. Tinha me esquecido. É, mas também. Quê? Tu tá de MK, mano? Tu tá de Rikudo, mano? Tu tem o Rikudo, velho. Por que tu quer o Renegan? Porque você é uma pessoa generosa. Ah, tá. Cara, qual faria o sentido de você ter um Renegan e um MK, velho? Eu entendi. Verdade. Agora eu entendi porque os caras aceitam tudo que você faz. Não, os caras não aceitam o que eu faço. Não, tipo, mano. Não tô fazendo nada de errado. Esses caras simplesmente querem tudo na mão, velho. Eles não vão atrás de nada. É, mas é a divisão de tarefa, Hidro. A gente fez assim na vila. Pô, ele chegou aqui agora, né? Não, mas se você vai atrás... Não, calma aí. Você chegou aqui agora. É, se a gente vai atrás... Se você vai atrás... Calma aí, Hidro. Vamos conversar, gente, ali. Se liga, fala aí. Tá certo. Caraca. Então, né? Depois que tudo isso aconteceu, passou algumas horas, que parecia eternidade. E depois dessas horas ser passadas, a gente teve uma bela conversa com o garoto Drunk. Aí, cheguei. E aí, rapaziada? Opa, e aí, Drunk, de boa? Mano, eu saí um pouco no meio da conversa, tá ligado? Fui tentar evoluir meu modo, consegui algumas paradas, enfim. Cadê todo mundo? Bruna, Inê, Hidro... Então, a Bruna, ela foi descansar um pouco, ela falou que tava cansada. Não sei, o Inê chegou aqui e falou que ele falou que ajudou ele a ficar forte. Então, ele deve ter ficado forte. Sim, mas, sim. Vamos lá. O Hidro falou o que com vocês exatamente? Porque, tipo assim, quando eu saí no meio da conversa, ele tava falando do Inê. Tipo assim, galera, eu conheço o Inê, tá ligado? Mas faz tempo também que eu não vejo, tá ligado? Então pode ser que ele tenha mudado, tá ligado? Mas eu acredito bastante no Hidro. Cara, o Hidro falou que o Inê não quer deixar ninguém ficar mais forte do que ele. Que ele sempre vai querer ser o mais forte. Que ele tem meio que, como posso dizer, uma sede por poder. Só que... Isso é verdade, vocês nunca perceberam isso, velho? Cara, eu acredito não? No Inê, sabe? Mano, você é burro, o cara tem 5 Renegan, você tem o quê? Só, tipo... Rikudo? Tá, continua, Crazy. Então, o Inê falou que ele ia me dar um Renegan, eu acredito, porque o meu modo tá no último, então não tem o que eu fazer mais. Só que ele vai me ajudar, então eu confio nele. Ele te deu até um Renegan, mano, você tá louco? Não, ele me deu, mas tipo... Tá, eu tenho o Suzano, que eu tentei fazer, tá ligado? Que eu fiz, no caso. E outra coisa, vocês têm que também fazer o modo de vocês, né, galera? Não pode ficar só dependendo de Inê, né? Não, é verdade, eu concordo. É a tarefa dele também, né, mano? Ele tem que ficar forte pra ajudar a gente. Sim. Então é o seguinte, eu conheço os dois lados da história, tá ligado? Do Hidro e do Inê. Mano, eu quero tentar falar com o Hidro. Alguém sabe de alguma coisa? Cara, eu não sei. Não sei. Até porque eu conheci esse cara hoje, velho. Então, eu também não sei. Ele veio falando uns papos meio estranhos. A Minnie falou que ia ajudar ele a ficar mais forte. Então, eu não sei o que aconteceu, mas... Eu acredito no Inê. Eu acho que ele realmente tá ajudando o Hidro a ficar mais forte. Ele ajudou a gente. Também. Seguinte, vem cá. Chega aqui, todo mundo. A gente tá na terceira construção, né? Tipo, terceira andada do Hokage, né? Sim. Sim. Tá. Tem mais um tempo ainda. Bom, rapaziada, então algum de vocês aí tem algum plano? Tem alguém desconfia do Inê ou não? Cara, eu acredito no Inê, só que o Hidro falou também tem um pouco de sentido. Esse é o problema, mas eu acredito no Inê, sabe? E você, Veneno, você tem boca? Como é que é? Você vai dar a sua opinião? Eu acredito 100% no Inê, cara. Ele me ajudou e tudo mais. E você, o Crizo? Ah, mano, eu acredito no Inê, mano. O cara chegou agora, velho. Como é que eu acredito num cara que eu conheci hoje? Eu também nunca acredito no Inê, Drunk. Só que a partir de hoje eu vou ficar meio com o pé atrás, sabe? Mais ligeiro, esperto. Mas eu acredito no Inê também. Mano, é só vocês fazer a conta, tá ligado? Tipo, eu... Mano, sem zoeira, eu sou mais Hidro.
Então eu vou tentar falar com o Hidro pra ver como é que ele tá, tá ligado? Ver um modo pra ele tentar ficar forte e ver se eu consigo trazer ele pra cá, né? Pra vila. Aí ele vê de perto, mano. Pra ver se vocês. Pra vocês também ver como, se o Inê é bom ou não, tá ligado? Sim. Vocês tiraram a conclusão. Mas na sua conversa com o Hidro, será que eu posso conversar com ele também, conhecer mais sobre ele? Não, mano, porque provavelmente a gente vai ligar muitas coisas do passado e você. Ah, sim. Vocês não estavam lá, tá ligado? Então vocês vão ficar bem perdidos. Bom, meu objetivo agora é encontrar ele. E se eu encontrar, eu vejo o que faço e passo as coisas pra vocês. Mas, por favor, deixa essa conversa morrer aqui. Não leve ela pra frente, tá ligado? Tá bom. Acontece aqui, morre aqui nesse bloco, fechou? Fechou, fechou. Tá, qualquer coisa, vocês podem comentar comigo também, sei lá. E vocês dois aí, ó, fiquem com olhos abertos, tá? Não fiquem dependendo muito. Vocês que não comecem aí atrás dos seus próprios modos, sei lá. Fechou? É nóis então, rapaziada. Valeu, Drank, aí, pelo aviso. É nóis. Valeu, Drank.